Calma aí. Calma que eu tô tentando descobrir. Você só vai abraçar. É que só tem um aqui. Vai ser esse aqui então. Ixi! Eita, não era esse não! Ai, Ixi, ai, ai, pare! desculpa! Meu Deus, eu não quero Ai, ver isso, calma aí, calma aí, gente, pai, eu não quero ver isso. calma aí. Desculpa. Pai, eu não quero ver isso.